Como é que é, pessoal? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E pessoal, que jogo é este? Já está o nome escrito, por isso eu é que fiz uma piada muito idiota. Bora para o jogo. Pessoal, o meu recorde aqui é 47.000 sem hack, ok? Tipo, eu não ando com essas coisas hack. Mano, isto é verdade? O Yutani, tipo, esse é o recorde? Ou foi ele que quis deixar assim? Comentem aí, pessoal. Eu juro que este vídeo vai estar muito bom, ok? Eu, tipo, não sei jogar muito bem. Mas, tipo, já tenho aquela movimentação brava. Eu sei jogar mais ou menos, ok? Rocket, sim. Não, isto é bom, isto é bom. É para quem gosta de ganhar. Como eu. Mas, pá, ainda não vos contei. Hoje o meu desafio é... é engraçado como em todos os vídeos eu tenho sempre um desafio, caralho. E, tipo, ninguém vê. Mas hoje vai ser o contrário. Todos vão ver. E eu vou-vos provar. Porque hoje o nosso desafio é bater esse recorde. 47.000, tipo, com Rocket. Tipo, eu não vou perder por causa do Rocket. Esse recorde que eu tenho agora, tipo, foi por causa do Rocket. Rocket? Foguete com Rocket. Há pessoas que chamam-lhe uma coisa, outros que chamam outra. Está-se bem. É assim mesmo. Já temos 7.000. Ok, bem bom, pessoal. 8.000, ok. Eu gostava, tipo, estar a dobrar os pontos. Nunca mais vem aquela cena, tipo, vezes 2. Ai, eu pensei que tinha morrido. Que susto, sua prancha idiota. Ai, esta prancha deu... Espera, eu estou a usar... Não. Está-se... Não, está-se bem. Não, já não está... Já não está-se bem. Ok, isto para dobrar os pontos, mas tipo é só durante um bocado. Pensavam que era durante a partida de... Lixado. Porquê que isto não dura mais tempo? Peraí. Está a dobrar por 12. Quê? Ai, que susto. Nem eu fico tão emocionada a comer a minha comida favorita. Por 6. Não, isso eu fico. Comentem qual é a vossa comida favorita, pessoal. Andem para eu saber. Não que eu queira ir à vossa casa roubar-vos isso. Mas... Estou a brincar. Ai, que susto. Ai! E eu estou tipo... Ai, que susto. Ainda ando a brincar. Eu sou um idiota. Ai, eu pensei que vinha deste... Ai, que susto. Oh, Subway Surfs. Não sei porque Samba e Surf está a dar tantas views. Porquê? Não! Oh, mano, o que é que eu ia fazer? Oh, pronto. Oh. Também sou profissional, não é? Eu nunca mais apanho, tipo, uma chave. Eu não tenho chaves, eu sou burro. O pessoal não sei porque está a fazer muito daquele do no coin. A maioria chega, tipo, num 2 minutos. 1 minuto e meio, mas tipo, está-se bem. O que é que irá vir? Eu tenho poucas moedas, ok, pessoal? Vezes 12, ok, tá. Ai, burro, eu quase que ia perdendo. Ai, eu sou muito idiota. Ai, obrigado, botinhas. Salvaram-me a vida. Eu sabia que ia vir um dali, por isso é que eu peguei as botas. Não, primeiro é que eu peguei as botas e depois é que eu soube. Por tipo, se... Oh, porra, vou-me calar. Oh... não. Oh, outra vez. Oh, lá, tchoné. Tá, pessoal, ok, bora lá. Agora vou jogar sério. Agora jogamos a sério. Ouviram-me todos, mas ok. Ai, não,
Ai, eu pensei que ia perder. Hey lady, want to chon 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 want me to Vocês sabem qual é essa música que eu estou a cantar? Ai, que susto! Ai, peraí, eu pensei que... eu parece que vi ali 37 mil. Idiota! Nunca eu vou chegar a 37 mil. Na verdade, uma vez cheguei, boa. Cheguei a 37 mil e eu fiquei bem triste. Eu morri. Mas isso não foi tipo difícil. Foi tipo uma burrice do caralho. Eu fui tão idiota. Até me deu vontade de chorar. Eu às vezes, a sério, eu sou... Tipo, eu consigo bater o recorde mundial. Eu, tipo, até fico espantado, tão burro que eu sou. Comentem se vocês são iguais. Às vezes, mano, como é que eu sou tão burro? Eu perdi neste jogo. Este jogo é uma super fácil. Uau. Eu pensei... mano. Não. Oh, mano, já... Oh, lele, tchoné. Mano, ainda não bati o meu recorde, porra. Mas eu vou ficar... Não vou nada. Oh, já estou cansado disto. Oh. Vai ser agora. Esta burla é muito difícil. Não é nada. Pessoal, ai, que susto. Não, mas eu também sou um idiota. Tá, se eu não conseguir esta vez, eu acabo o vídeo. Pessoal, eu estou a jogar muito. Não, estava ali uma caixa. Pessoal, vocês sabiam que na caixa pode vir até 100 mil coins? Era muito de Bitcoin. Ai, deu uma bugada, vocês viram? Vocês viram. Entendem? Viram. Viram. B de bola. O que passará na cabeça dele? Muitas formigas comerão o cérebro dele. Pessoal, deixa o like, se inscreva no canal e ativem o sininho. Pessoal, vocês sabem fazer esta burla? Espera aí, vou-vos mostrar. Se acabar o skate, eu mostro. Foi só eu dizer que... acabou. É bem fixe o skate. Ai, eu pensei que tinha visto ali 47 mil. Que susto. O Rocket, boa. Pessoal, eu estou muito rápido. Ai. Ui. Ui. Não deixei uma para trás. Ai, quase que eu morri. Olha, eu vou ficar por aqui. Tchau. Até o próximo vídeo. Uau, eu acabei de postar outro vídeo. Mano, que mentira.